De Epcot, os brinquedos aqui são bem mais light, não tem tantas opções radicais, embora meu marido foi agora num brinquedo que é mais radical, mas são poucas opções radicais, sabe? Os brinquedos aqui são mais light, o clima aqui é mais light, super diferente do clima do Parque da Universal ontem, que lá as opções eram radicais, eu não fui em nada ontem, só fiquei passeando pelo parque, me divertindo pelo parque, mas assim, curti as atrações, não deu pra curtir, mas hoje eu já estou indo nas atrações, eu já fui no mundo Frozen, adorei, muito gostoso, eu tenho que me divertir com as crianças mesmo, eu tenho que me divertir com o que dá, não é verdade? Então eu tenho que aproveitar as atrações que eu posso ir. É isso. Então a gente tá aqui andando um dia mais light. Eu vou entrar agora numa lojinha de gifts ali, porque ai, essas lojinhas são de matar, né? Tem cada coisa linda. Então eu tô por aqui hoje, circulando, andando. A gente vai passar o dia todinho aqui até a noite. A gente vai ficar até o encerramento, que é às 9 horas da noite. Tem um show de luzes aqui, de fogos, tem uma apresentação aqui, como no Magic Kingdom também. E hoje a gente vai ficar por aqui, curtindo o Epcot. Olha os detalhes do meu look. Coloquei a orelhinha da Minnie, claro, gente, pra vir na Disney eu tinha que trazer as minhas orelhinhas. Essa eu trouxe lá de São Paulo, tá? Eu já tinha, eu não comprei aqui não. A camisetinha eu comprei aqui. Olha só, a camisetinha do Mickey. Eu comprei, gente, no Walmart. A dica é, comprar as coisas no parque da Disney é muito caro, é muito mais caro. Então no Walmart eles têm uma seção da Disney, aí você vai lá, você compra os bichinhos de pelúcia, você compra imã, você compra chaveiro, você compra lembrancinhas para levar e camisetas. Tem muitas opções de camisetas no Walmart, gente, e o preço... Cara, o preço é muito diferente do parque da Disney, tá? O parque da Disney as coisas são bem caras, bem caras. Então se você quiser comprar mais coisas, economizar e tudo mais, passe no Walmart e vá pra seção da Disney lá, que lá você vai encontrar muita coisa, muitos gifts, lembrancinhas e até mesmo os acessórios para você usar nos parques, as orelhinhas, sabe? Tem tudo lá. E aqui no Epcot tem vários pavilhões que representam alguns países. Nós passamos pelo Canadá, pela França, por Marrocos, agora estamos na Itália. E gente, eu tô andando tanto, tanto, tanto,
tanto até ficar sem pernas. Mas ainda bem que tem algumas atrações aqui que dá pra sentar, e aí eu descanso um pouquinho e tal. A gente assistiu um filme no pavilhão do Canadá, só que lá era em pé. Era uma sala 360 graus. Mas no pavilhão da França era um cinema 180. E aí a gente sentou pra assistir o filme, e aí eu aproveitei pra descansar. Mas eu tô andando bastante mesmo, caminhando muito pra curtir, né? É pra aproveitar. À noite a gente descansa. Abre e fecha. Eu já conferi várias atrações, foi bem legal. A que eu mais gostei foi um game do Toy Story, que foi super divertido. Tô querendo voltar lá, quero voltar lá pra brincar, porque foi a atração que eu mais me diverti. Eu já conferi a Bela e a Fera, Pequena Sereia, acabei de sair do Jonah Jones. Meu marido foi num simulador agora, eu estou aguardando ele. Mas tá bem gostoso aqui, gente. Os parques da Disney são bem tranquilos mesmo. E é bom, né? Porque a gente vai intercalando um dia de mais emoção, tipo Universal, e um dia assim mais tranquilo na Disney. Porque é cansativo andar, né? Muita coisa pra fazer. Mas eu tô gostando muito desses dias, gente. Tá muito gostoso mesmo. Já tô com saudades aqui da Disney. Fica pensando quando for embora.
final de mais uma viagem, Miami e Orlando, uma viagem deliciosa pela Flórida. Eu amei, minha primeira vez aqui em Orlando, minha primeira vez na Disney, na Universal, e foi incrível. Eu voltei a ser criança, isso foi tão bom, foi tão gostoso. O Baby veio com a gente aqui na barriguinha, da próxima vez ele vai voltar para curtir os brinquedos, vai voltar correndo pelo parque e vai ser muito gostoso, muito divertido. Eu quero voltar com certeza, quero voltar com ele, porque eu vi muita coisa, muitas atividades e atrações para as crianças e achei tudo muito bacana. É muito interessante, é muito legal trazer as crianças para vivenciar essas experiências aqui com os heróis e tudo mais. É um mundo assim mágico, gente, é muito gostoso mesmo. Então, se você curtiu o vídeo, deixa o seu joinha. E se ainda não é inscrita no canal, se inscreva para sempre acompanhar os vídeos. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.